Pessoal, voltei com mais um vídeo de receitinhas, da série de receitinhas do aniversário da Vitória. E hoje eu vou ensinar pra vocês um bombom que eu faço, que eu gosto muito, é sucesso na festa. Por exemplo, minha amiga Dani, ela é viciada. Beijinho, Dani. Se eu não fizer, ela reclama. Então, é o bolo de brigadeiro de leite ninho com morango. É um bombom, é fácil de fazer e é muito gostoso. E eu vou mostrar pra vocês como que faz. Eu costumo fazer ele sempre na véspera, hoje é sábado, eu tô fazendo hoje. Porque como ele leva fruta, ele estraga rápido. Então não dá pra fazer com muito tempo de antecedência. Eu sempre faço ele na véspera mesmo. Porque bombom de fruta, a validade normalmente de 2 a 3 dias. Se for passar disso, ele já começa a aguar e pode azedar. Então eu recomendo, se você for fazer na sua casa, na sua festa, faz na véspera, pra ele tá bem fresquinho mesmo, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai usar pra fazer. E vamos começar o processo. São algumas etapas, mas aí eu vou explicar pra vocês, tá? Eu já fiz pra adiantar, que é fazer o brigadeiro de leite ninho. O brigadeiro de leite ninho é igual ao brigadeiro normal. É leite condensado, uma caixa de leite condensado, 3 colheres de sopa de leite ninho, 1 colher de sopa de manteiga, e você vai levar ao fogo até dar ponto de enrolar. Quando solta do fundo da panela. Aqui no caso eu fiz 2 receitas. Então 2 caixinhas de leite condensado aqui. Aqui nós temos morangos. Os morangos já foram higienizados. E eu já cortei as folhinhas do morango também. Então já lavei, sequei. Agora a gente vai enrolar eles no brigadeiro, que é a primeira etapa. Vamos lá? Então a gente vai enrolar o morango dentro do brigadeiro. Então você vai passar a manteiguinha na mão para poder enrolar o brigadeiro. Vai pegar com a colher uma porção do brigadeiro que você fez. Pega uma porção generosa. Faz uma bolinha. Dá uma achatadinha. Pega o moranguinho. Não muito grande, para não ficar gigante seu brigadeiro. E você vai fazer o quê? Você vai enrolar o morango com esse brigadeiro. Fazer um envolto do morango com esse brigadeiro. Esse vai ser o recheio do seu bombom. Então, vai ficar uma bolotinha. Não se preocupe em fazer muito bonitinha a bolotinha, porque a gente vai colocar dentro da casquinha de chocolate depois. Então, eu vou fazer enrolar todos os outros morangos. Depois eu volto e mostro pra vocês. Fiz todas as bolinhas. Coloquei na geladeira pra ficar um pouco mais firme. E agora eu vou derreter o chocolate pra fazer as casquinhas dos bombons. Essa é a segunda, terceira etapa e última. Também derreti o chocolate. Tô aqui com as forminhas para fazer as casquinhas dos bombons. Então, essa forminha não é aquela de silicone. Aquela de silicone é bem mais fácil, que você só encaixa e já sai pronto. Daqui você tem que banhar. Mas como eu vou fazer bombom, e não precisa fazer a capinha tão grossa. Eu vou fazer banhar uma vez só mesmo. Tá? Então você vai pegar o chocolate, colocar na forminha, pelo menos até metade assim da cavidade, porque depois a gente vai tirar o excesso. Que aí já faz uma casquinha razoavelmente grossa e não precisa banhar duas, três vezes a forma. Se tiver aquela forma de silicone, fica bem mais fácil. Mas dessa daqui de trufa eu não comprei de silicone ainda. Pretendo comprar porque fica mais fácil. Dá aquela batidinha para descer o chocolate pro fundo e tirar o excesso de ar, caso tenha. Uma bolinha de ar. Aí você vai fazer o quê? Você vem girando a forma. Aí você gira aqui em cima, porque o chocolate que descorrer cai dentro. Pra preencher toda a cavidade. Fez isso. Você vai virar ali em cima do alumínio, do papel manteiga. Vai deixar escorrer o excesso. E leva pro freezer. 5 minutinhos. Quando eu for colocar no freezer, eu mostro pra vocês. A gente, ela fica assim, né? Ela fica oquinha. A gente vai lá pro freezer 5 minutos
para endurecer o chocolate para a gente poder rechear. Aqui, gente, tirei do freezer. Vou tirar essas rebarbas, esse excesso de chocolate aqui por fora. Depois eu vou rechear elas para tampar. Então, meninas, ó, tirei todas aquelas rebarbas, aquele excesso de chocolate. Aquilo você não perde, você bota no tapoé e derrete de novo para usar novamente, tá? Não perde. Agora a gente vai rechear. Você vai pegar aquelas bolotinhas que você fez de leite ninho com morango e vai pôr dentro de cada cavidade. Eu vou rechear todas elas, depois eu volto para cobrir, tá? Aí, meninas, rechei. Deixa eu virar a câmera, vou mostrar para vocês. Rechei, estão todos recheadinhos com aquelas bolotinhas de leite ninho com morango. Agora é só tampar com chocolate e tá pronto o nosso bombom. Então, vou tampar eles agora e levar para o freezer para endurecer o chocolate de leite. Agora é só pôr no freezer para endurecer a tampa depois de cortar as rebarbas. Depois eu mostro para vocês como que ficou. Aí, meninas, quando endurece, você só vira a forma e ele já sai sozinho. Se der uma grudadinha, se der uma apertadinha aqui, ó, que ele já sai. Aí ficaram bonitinhos, só que tem essa rebarba aqui, que é um excesso de chocolate. Você pega a faquinha, deixa eu pegar a faquinha, tirar um para vocês verem como fica. Você pega a faquinha e ó, vem tirando essa rebarbinha. Fica bem retinho, bem bonitinho. Aí a gente tira a rebarba. E esse chocolate você não perde, você derrete de novo e aproveita ele. E fica assim, ó. Vou terminar o restante. Depois eu volto e mostro pra vocês como ficaram todos os bombonzinhos, tá? Meninas, finalizados os nossos bombons de leite ninho. Olha como ficaram nas forminhas, que gracinha. É, sobrou um pouco de recheio e acabou o chocolate. Aí eu passei no coco ralado. Ficou assim, pra aproveitar. Ficou bem gostosinho também. E eu vou cortar um bombom pra vocês verem como ele fica por dentro. Pera aí. Ai, meninas, tá muito claro aqui, o chapéuzinho com mais escuro. Aqui. E, meninas, é assim que ele fica por dentro. Nosso bombom de leite ninho com morangos. Olha que tentação. É um sucesso garantido. Então, a receita vai estar na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau!